Boa tarde, galera! Como é que vocês estão? Hoje fechamos o nosso oitavo dia de treino. Então, aí, uma semana inteira de terça a terça. Quero ver se teve alguém que treinou comigo todos esses dias, hein? Se me provarem, quero ver. E pra hoje, eu separei um treino de membros superiores. Então, olha só. Eu peguei duas garrafas de álcool. Até porque é a coisa que a gente mais tem em casa ultimamente, né? Então são duas garrafas de álcool de 1 litro e eu enchi com água. Então eu acho que esse tamanho de 1 litro ele fica um tamanho bom. Dá pra fazer os exercícios, dá pra sentir aí bem o peso. De repente, de 500 ml fique pequeno. Então eu sugiro que ó, vocês peguem 1 litro ou de repente duas embalagens de amaciante. Enfim, vocês podem deixar o amaciante mesmo, ou encher com água, ou encher com areia, usem a criatividade. O importante é que os dois pesos eles fiquem do mesmo peso, né? Não deixam mais pesado e um mais leve. E, gente, antes de começar, então, só quero dizer o seguinte, dar um recado. Amanhã, a Samantha Prata Vieira, psicóloga, e eu estaremos aí fazendo uma live às 19 horas no Instagram com o tema Saúde física e mental em tempos de pandemia. Então a gente sabe aí que eu até fiz uma enquete aí no Instagram, para entender um pouco mais como é que tá a cabeça das pessoas nesse período e realmente, né, tá bem bagunçado. Então a gente fica aí mais ansioso, a gente come mais, a gente se movimenta menos, tem virtude das academias fecharem e abrirem, né? E o nosso intuito então é conseguir de alguma forma ajudar, né, as pessoas a cuidarem da saúde física, que é o que eu estou fazendo aqui nesses dias, né? Espero que vocês estejam gostando. E também aí a Sá vai dar dicas para ajudar a cuidar da sua saúde mental, porque a cabeça ela manda no nosso corpo, então ela precisa estar bem. E vamos lá que o treino vai começar. Então, pega aí as suas garrafas. Coloca ali de ladinho e vamos aquecer. Eu vou querer um movimento de elevação lateral, braço estendido e subindo até a linha do ombro, tá? Não precisa de peso, vai ser só um movimento. Então, preparo lá, perna afastada, flexiona levemente o joelho e subiu até a linha do ombro. Um, dois, três, quatro, cinco, continua. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, vamos lá. Mais 5, 16, 17, 18, 19 e 20. Bom, gente, para aquecer as articulações do treino, não precisa de carga, tá? Só o movimento, ele já é suficiente para trabalhar o aquecimento articular e a lubrificação aí, liberação de líquido sinovial, tá? Então eu quero mais um movimento. A gente vai girar os dois braços para trás, ó. Um, dois, três, quatro, os dois juntos. Cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, mais 5, 15, vai, 16, 17, 18, 19 e 20. Perfeito. Vou mostrar para vocês os dois primeiros exercícios. O primeiro exercício vai ser flexão de braços no banco, ou no banco, ou no sofá. Vê aí um lugar que vocês consigam apoiar as duas mãos afastadas aí um pouquinho mais que a linha do ombro, tá? Pés também afastados lá atrás. E a gente vai descer com o peito em direção ao banco. Então, o cotovelo, mesma coisa, ele não vai descer lá na linha do ombro, ele desce mais fechado, tá? Vai descer e subiu. Força no peitoral. Vai descer próximo ao banco e sobe. Esse é o primeiro movimento. Segundo, nós vamos usar
os nossos halteres improvisados, a gente vai trabalhar a elevação lateral. Então, primeira coisa, eu quero 10 segundos de isometria. A isometria é quando a gente faz um movimento e para na posição, tá? Vão ser 10 segundos de isometria e a gente vai trabalhar 15 repetições, tá? Então, preparou lá? Se ficar muito difícil para fazer com o apoio na mão, com a mão aí no banco, no sofá, faça com a mão no chão, não tem problema, joelho no chão, como a gente fez no outro treino. Então, preparou lá? Execução lenta, desceu. 1, 2, vai lá, 3, vamos, 4, 5, vai, 6, controla a descida, 7, vai, 8, vamos, 9, mais 3, 10, 1 e 2, 1 e 2, boa, pegou os nossos halteres, subiu aí a perninha do ombro e parou. 1, segura. 2, parado. 3, 4, 5, 6, segura. 7, 8, 9, desceu e subiu. Foi. 1, vai lá. 2, cotovelo levemente flexionado. 3, 4, vou fazer de lado para vocês verem. 5, traz a mão um pouco à frente do corpo, ó. 6, 7, 8, vamos a 15, 9, vai, 10, mais 5, 1, tá queimando, 2, vai lá, 3, vamos, 4 e 5, respira, 15 segundos, vamos dar mais um descansadinho, dá uma soltada no braço, prepara, nós vamos fazer 3 séries combinadas, tanto do apoio quanto da elevação lateral, tá? Então, a elevação lateral, vou fazer um pouquinho mais perto para vocês verem. A saída da lateral aqui da coxa, mas não deixa o cotovelo estendido, tá? Assim, não. Flexiona levemente o cotovelo, movimento suave, tá? Até a linha do ombro e desce. Então, preparou lá? Mais 12 apoios. Foi. 1. Desceu. 2. Vai. 3. Vamos. 4. Vamos. 5. Vai. 6. Vai lá. 7. Foi. 8. Vamos. 9. Mais 3. 10. 1 e 2. 1. Mais uma. E 2. Boa. Pegou. Os álcools. O álcool agora tem mais utilidade. Subiu. Álcool. Além de te proteger, ele ainda te deixa forte. Segura lá. 5, 6, 7, 8, 9. Foi. Subiu. 1. Vamos. 2, 3, telinha do ombro, 4, isso aí, 5, vamos, 6, 7, 8, 9, mais 5, vamos, vamos, subiu, 1, 2, 3, 4 e 5, respira, toma uma linha. E assim, né? Treinem braço, gente. Treinem braço. Eu sei que mulheres às vezes têm um receio de treinar membro superior para não ficarem grandes. Mas assim, ó, fiquem muito tranquilas, tá? É, não vão, vocês não vão ficar grandes não treinando membro superior. O máximo vocês vão ficar uma definição muscular. E a definição muscular é bonito, né? Coisa linda. Quem é que não quer dar tchau assim e o tríceps não balançar? É o sonho. Prepara lá que tem mais um apoio. Preparou? Desceu. Vamos. No gás. 1, 2, 3. Vamos. 4.
pegou as garrafinhas, subiu até a linha do ombro, preparou, subiu. Um, fica. Dois, isometria. Quatro, cinco, mantém lá em cima. Seis, sete, oito, nove e foi. Um, começando a queimar. Dois, deixa queimar. Três, concentra e vai. Quatro, vem comigo. Cinco, no meu ritmo, não acelera. Seis, sete, controla a descida, controla a subida. Oito, vamos. Nove, dez, mais cinco. Um, vamos. Dois, três, mais duas. Quatro e cinco. Soltou, dá uma respiradinha, toma água. Respira, respira, que agora nós temos mais dois exercícios. Eu senti já, hein? Sempre que a gente trabalha com execuções lentas, a gente consegue dar uma intensidade maior à série. Então, por isso que agora treinando em casa, como a gente não tem uma carga alta aí para trabalhar, né? Então, vamos trabalhar com execuções lentas, execuções controladas, tá? Agora eu quero tríceps banco e a gente vai combinar com desenvolvimento. Então, lembram, né? A gente fez no primeiro treino. Mão no banco. Já tá pesando o ombrinho. Cotovelo fechado. Traz os dois pés à frente. E nós vamos não ir pra descer, ó, com as costas longe lá do banco. Pra descer com as costas perto. Então vai fazer o movimento do tríceps, cotovelo fechado e sobe. Tá? E a gente vai combinar com desenvolvimento. Em pé, joelho, pernas afastadas, saída de cotovelo aí na linha do ombro, 90 graus de posição do cotovelo, vai estender os dois braços em cima da cabeça e desce até a linha do ombro, tá bom? Então, preparou lá? Vamos lá! Preparou e desceu. Um, cotovelo fechado. Dois, vamos a 15. Três, quatro, cinco, foi, seis, bumbum atrás, sete, oito, vamos a 15, nove, dez, vamos, 11, 12, 13 mais duas, 14 e 15. Levantou, pegou os halteres improvisados, subiu. Lá em cima, flexão do joelho. Um, aproxime e desce. Dois, cotovelo até a linha do ombro. Três, quatro, cinco, vai lá. Seis, sete, vamos. Oito, começou a queimar. Nove, dez, controla o movimento. Doze, treze, mais duas. 14 e 15. Respira. Dá uma respiradinha. Solta o braço. Gente, sejam criativos, né? A gente tem recursos bacanas aí para treinar em casa. Então, desde que a gente execute um movimento. Execute um movimento certo. Quer dizer, execute um movimento bem executado, mas aí não dá, né? Fica muito repetitivo. Então, desde que a gente tenha um controle aí no movimento. Trabalho de uma execução lenta, movimento correto, a gente pode treinar em casa tranquilamente, que vai ter resultados expressivos sim. Ainda mais se a gente busca a definição muscular, emagrecimento, dá para treinar em casa. O que não dá é para ficar parado, tá? O mais difícil de conseguir em casa é um trabalho de hipertrofia, né? Onde a gente tem ganhos de massa muscular expressivos. Mas se o teu objetivo não é esse, é só um trabalho de definição muscular e emagrecimento, que é o que eu sei que a maioria das mulheres buscam, dá para trabalhar em casa, então. Então, se motivem aí, bota a mãozinha no sofá lá, mãozinha na cadeira, mais 15 tríceps. Foi! Um, dois, três, quatro, vamos a 15, olhando lá para frente, cinco, cotovelo fechado, seis, vamos, sete, oito, força desse.
Três, mais duas. Quatro e cinco. Perfeito. Pegou os pezinhos. Posiciona. Subiu. Lá em cima da cabeça. Um. Dois. Joelho levemente flexionado. Três. Quatro. Cinco. Seis. Vai. Sete. Oito. Sobe. Nove. Dez. Onze. Mais cinco. Mais cinco. Doze. Vamos. Treze. Quatorze. Quinze. Respira. Toma mais uma água. Dá uma respiradinha. Essa semana tá até estranho, porque é verão aqui. Então eu tô suando até mais do que eu achei que eu ia suar treinando em casa. Hoje tá uns 24 graus, tá maravilhoso. Podia ficar pra sempre assim, nem precisava vir o frio. Eu sei que tem adoradores do frio, tá? Não entendo, mas eu sei que tem. Mas não entendo. Ai, então vai lá. Preparou mais um tríceps. Peitoral aberto, cotovelo fechado, desceu o cantinho do banco olhando pra frente. Um, vai lá. Dois. Três. Não para. Quatro. Cinco. Se estiver muito difícil, faz menos repetições. Faz dez. Sete. Se não, toma 15. Oito. Foi. Nove. Mais cinco. Um. Vamos, vamos, vamos. Dois. Olhou lá pra frente. Três. Vamos. Quatro e cinco. Ah, essa pegou. Ai, essa pegou. Posicionou. Palma da mão pra frente. Subiu lá em cima da cabeça. Mais 15. Foi. Um. Vai lá. Dois. Três. Quatro. Vamos. Cinco. Seis. Sete. Vai. Oito. Nove. Mais cinco, gente. Mais cinco. Vai que dá. Um. Dois. Vamos, vamos. Vem comigo. Três. Quatro e cinco. Respira. Nós temos mais dois exercícios. Ai, deixa eu ver o tempo aqui. Olha, 18 minutos. Como passa, né? Dá uma respiradinha, dá uma saltadinha no ombro. Nós vamos trabalhar mais dois exercícios de costas, que vai ser a remada curvada e crucifixo invertido sentado. Então, nos dois nós vamos usar os nossos halteres de álcool. Então, primeiro exercício. Posição. Seguinte, vamos aprender essa posição antes. Pernas afastadas na linha do quadril, joelhos levemente flexionados, tá? A gente vai. Eu não quero que vocês joguem a bunda pra dentro, tá? Então, ó, ativa o glúteo, bumbum lá atrás, inclina o tronco olhando pra baixo e a gente vai fazer um movimento de remada, tá? O cotovelo ele sobe perto aí do corpo, fazer de frente pra vocês verem. Olhando lá para baixo, peitoral aberto, bumbum empinado, vai subir pertinho do corpo e estende devagar, tá? Esse é o primeiro movimento. O segundo, sentadas aí no sofá ou na cadeira, com os pés juntos, o tronco inclinado à frente, olhando lá no chão, peitoral aberto, tá? Deixa a cervical relaxada. A gente vai subir com os braços quase estendidos, mas o cotovelo deixa levemente flexionado. E vai descer até a linha do tornozelo. Vai subir até a linha do ombro e descer até a linha do tornozelo. Tá? Então, preparou lá na remada. Pernas afastadas, inclinou o tronco. Ativa o glúteo e na bunda, olhou para baixo. E puxou. Um. Movimento lento. Dois. A força ela tem que ser feita. Três. Lá no meio das costas, ó, puxa, aperta, quatro, e desce devagar, cinco, isso, seis, vai lá,
7, sobe a perna no meio das costas. 8, consciência corporal, hein? 9, 10, vamos lá. 11, quero 15. 12, puxou. 13, mais 2. 14 e 15. Vem pro banco, pro sofá. Senta, inclina o tronco, olhando para baixo. Subiu até a linha do ombro. Cotovelo levemente flexionado e desce. Vai lá. 2. Continua. 3. Devagar. 4. Vem no meu ritmo, ó. Sobe. 5 e controla a descida. Vamos. 6. Vamos lá, devagar. 7. Vai. 8. Vamos lá, subiu. 9. 10. Mais 5. Vamos. 1. Sobe. 2. 3. Mais 2. 4 e 5. Respira. Dá uma respiradinha. Aí, gente, com os pesos que vocês usaram hoje, vocês já vão ter base se tá leve ou se tá pesado, tá? Tem que sentir uma fadiga assim, tem que sentir um cansaço. Então, se vocês veem que tá leve, vocês deem um jeito de aumentar o tamanho da embalagem, tá? Vocês aumentando o tamanho da embalagem, vocês aumentam o conteúdo. Aumentando o conteúdo, vai ficar mais pesado. E aí, pro próximo treino de superiores, vocês já conseguem ajustar aí o peso que vão usar. Esse é o segredo. E vai lá. Prepara para mais uma remada. Ó, tronco inclinado, ativa o glúteo, peitoral aberto e puxou. 1. Desce devagar. 2. Aperta, aperta o meio das costas lá. 3. Isso, vai lá. 4. Puxou. 5. Aperta e desce devagar. 6. Isso. 7. Vamos a 15. 8. Vamos. 9. Vai lá. 10. Mais 5. 1. Foi. 2. Vamos. 3. Mais 2. 4 e 5. Vem lá pro banco. Posiciona. Inclina o tronco. E sobe. 1. Devagar a descida. 2. Força lá no meio das costas também. 3. Lá no trapézio, nos romboides. 4. Posterior de ombro. 5. 6. 7. Vamos lá. 8. Controla a descida. 9. Foi. 10. Mais 5. 1. Vai, vai, vai. 2. Vamos. 3. Vamos lá. 4 e 5. Dá mais uma respiradinha que tem mais uma série. Dá mais uma respiradinha. Olha aí, ó. 24 minutos. Ó, os treinos estão dando bem certinho. 30 minutos que é o tempo que eu programei aí pra falar, treinar. A gente tá dando muito pouco intervalo, né? Então, é por isso que eu quero treinos curtos. E na verdade, dando um estímulo bom, eu nem gosto muito que a pessoa fique treinando, nem meus alunos particulares eu gosto de manter treinando por muito tempo. O treino tem que ser curto e intenso. Então, um estímulo bom, um tempo de recuperação adequado aí, né, com o objetivo de cada um. E treinou, fadigou, tchau, boa sorte, até amanhã. É isso aí. Gente, foi? Preparou mais uma. Joelho flexionado, subiu. 1. Vai lá. Aperta o meio das costas. 2. Vai. 3. Força. 4. Contrai, vai, vai. 5. Devagar. 6. Vamos. 7. Vai que dá. 8. 9. Lembra descida. 10. Vamos, vamos. 11. 12, vai lá, vai lá. 13, mais 2, 14 e 15. Sentou.
novo, inclinou o tronco, prepara e subiu. Um, dois, vamos lá. Três, devagar. Quatro, vai. Cinco, seis, vamos. Sete, sobe e desce devagar. Oito, vai. Nove, dez, mais cinco, galera. Um, dois, três, vamos. Força aí. Cinco. Boa, respira, solta a garrafinha de água. Eu vou querer mais um exercício pra gente fechar, tá? Mais um exercício de tríceps aí. Que o tríceps é o tchau aí, a grande reclamação de membros superiores do público feminino. O tchau e a gordurinha que fica aqui atrás, sabe? Então, são os dois danados aí de membros superiores. Então, eu vou querer mais um exercício. Vou um pouco mais para trás para vocês me enxergarem melhor. Eu quero apoio fechado. Então, posiciona o joelho no chão. A gente vai apoiar as mãos mais fechadas, não tão abertas quanto o apoio, tá? Então, eu quero a mão mais fechada. Quase vocês vão desenhar em um triângulo lá no chão, tá? E a gente vai fazer um movimento de apoio descendo com o cotovelo fechado. Então, preparou lá, elevou os pés. Ó, pezinho elevado lá no chão. Bumbum vem junto, tá? Então, vai descer fechadinho e sobe. O cotovelo, ó, desce fechadinho perto do corpo, tá? Vão ser 10 repetições. Prepara lá e desceu. Foi. Um. Desceu e sobe. Foi. Dois. Vamos lá. Três. Vamos. Quatro. Deixa o cotovelo descer perto do corpo. Cinco. Vai lá. Seis. Vamos. Sete. Foi. Oito. Mais duas. Nove. Mais uma. E dez. Respira. Respira. Conta até 20. Eu quero mais uma série de 10 para a gente encerrar. Dá uma soltadinha no braço. Dá uma respirada. Solta o braço. Nós vamos fazer mais uma série. Quando a gente trabalha a execução do apoio um pouco mais fechado, a gente prioriza a execução aí, a força do tríceps. Do apoio mais aberto, também nos exercícios de peitoral, a gente está trabalhando o tríceps também, tá? Mas quando a gente fecha um pouquinho mais aí o apoio, o tríceps precisa trabalhar um pouco mais. Então, elevou os pés de trás do chão. Só mais 10 para fechar o treino, então. Desceu. Um, desceu e sobe, vai. Dois, vamos. Três, vamos. Quatro, vamos, força. Cinco, cotovelo fechadinho. Seis. Sete, vamos, mais três. Oito, duas. Nove. E 10. Ai, muito bom. Muito bom, gente. Vamos dar uma alongada nesses braços. Então é o seguinte, pode ficar sentada, como vocês ficarem confortáveis aí. Vou sentar aqui em posição de índio. Relaxa lá o pescoço. Cruza os dedos lá na frente. Leva lá em cima da cabeça. Respira, soltou o braço, cruza os dedos lá atrás, estufa o peitoral lá na frente, respira, solta, vai trazer um braço na frente do corpo, pega no cotovelo, alonga o ombro, troca devagar, segura lá. Soltou, vai levar um braço lá atrás da cabeça, mão lá nas costas. Com a outra mão, pega o cotovelo, alonga o tríceps, segura, troca o braço, segura o outro cotovelo, respira, soltou devagar, vai cruzar as duas mãos atrás da cabeça e puxar a cabeça em direção ao peito.
Encosta o queixo lá no peito. Isso, segura. Aí. E chega! Mais um treino concluído com sucesso! Mais um treinão aí de membros superiores em casa. Exatamente 30 minutos. Tá na tampa. Galera, então eu quero agradecer por mais um dia aí que vocês me fizeram companhia, né? Treinaram comigo, se exercitaram em casa, cuidaram da sua saúde. Isso aí com certeza vocês estão fazendo um bem enorme para vocês mesmos, tá? Cuidem da saúdezinha física de vocês, que o nosso corpo é o nosso bem mais precioso, né? Então a gente precisa cuidar dele. Então, muito obrigada. Amanhã eu espero vocês aqui. Tem treino de quadríceps e adutores. Já comecei a sofrer por antecedência. Semana passada foi cruel e amanhã eu vou fazer cruel também, tá? Então assim, brigadão mesmo. Beijo e até amanhã.